Olha o que eu achei na Shopee. Essa luminária que também é um ventilador de teto. Olhando assim, parece só uma luminária moderna e chique. Mas é só um clique, e ela se transforma num ventilador retrátil lindo e potente. A instalação é absurda de fácil. É só parafusar no bocal da lâmpada, sem obra e sem complicação. Perfeita para ambientes pequenos como cozinha, lavanderia ou quarto. Porque não ocupa espaço e ainda deixa o ambiente super fresco. São 6 velocidades, temporizador de 1, 2 ou 4 horas. E o melhor, totalmente silencioso. Tem LED multicolorido, controle remoto. E uma durabilidade de até 50.000 horas. Quer o link? Comenta ventilador que eu te envio. E siga, curta, comenta e compartilha. Valeu!